Father, in the name of Jesus. Pai, em nome de Jesus. I'm one of your children. Eu sou um dos seus filhos. I desire the gift from heaven. Eu desejo o presente dos céus. Baptize me tonight. Me batize nessa noite. With power. Com poder. With the gift of speaking in tongues. Com o dom de falar em línguas. In the name of Jesus. Em nome de Jesus. I receive that gift tonight. Eu recebo esse dom nessa noite. By faith. Pela fé. In Jesus' name. Em nome de Jesus. Hallelujah.